anytime, any place. You stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my Father and my friend. I sing hallelujah. Anytime, any place, you stand beside me. It's always been you.
galerinha lá, o Sérgio lá tampando a cara por causa do calor da churrasqueira. E é assim, a gente cortando e aquelas complicações de família sempre. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Vocês viram aí a abertura, né, do vídeo, fazendo algumas coisas, fazendo alguns lanches, né? E aqui estamos nós, a Flávia tá filmando, por isso que ela tá aqui. Que Deus abençoe sua vida, gente. Feliz ano novo, feliz 2023. Que o Senhor abençoe a vida de cada um. Muito obrigado vocês que estão sempre aqui. Não perde nenhum dos nossos vídeos. Tá sempre deixando aí o seu joinha, comentário, né? Isso ajuda a gente demais. E às vezes alguém já me pediu Pix. Não, gente. Pix não. Eu acho que a melhor forma de vocês ajudarem a gente é deixando o seu gostei, né? Que assim o YouTube entende que o nosso conteúdo é bom. Indica pra você, indica pra outras pessoas também. Feliz ano novo pra vocês, muita sorte, toda sorte e bênção pra vida de cada um. Que o Senhor abençoe muito, vem cá, Igor. Meu sobrinho tá ali. Tá a mãe dele aqui cortando carne, meu genro tá ali. O meu pai e meu irmão foi levar umas vacas na rua. E aqui tá o esposo, né, o Sérgio. Tá todo mundo. Novo, pessoal, Deus abençoe vocês. Aí, o pessoal, vocês estão caçando o Sérgio, que o Sérgio aqui, gente, ó. E aí? Feliz ano novo pra todos vocês aí, os seguidores nossos que assistem nossos vídeos. Quero agradecer a todos vocês, porque vocês têm ajudado a gente aí, né? Nesse canal. E hoje é um dia muito especial para todos nós, né? Então, quero desejar um feliz ano novo para todos vocês. E é aniversário do pai também. Ah, é aniversário dele, gente. É de 1º de janeiro. E hoje eu tô fazendo 45 anos. 20 não. 20 não. 45 anos de idade hoje. Eu completo toda data de ano, de ano novo, eu tô completando também, ano também. Então é isso, né? 45 anos hoje, tá bom? Um abraço meu para vocês também. E um abraço meu para você. Feliz aniversário. Obrigado. Deus abençoe sua vida. Muito obrigada. Viu? Deus abençoe. Daqui a pouco tem bolo. Vocês ficam aí, viu? Agora, gente, vamos almoçar. Que eu fiz esse... Ah, eu vou mostrar para vocês o que eu fiz. Aqui tem arroz colorido, né? Eu fiz esse frango caipira aqui, gente. Ó, mas tá escuro. Tá ficando escuro. E pra minha mãe, que ela quase não come carne de churrasco, né? Aqui eu fiz esse... A Micaela está só desse churrasco. Aqui tem feijão, tem uma macarronadinha aqui com ovo. E aqui o Mar Micael fez um... Como é que fala isso aqui, cunhada? É um abacaxi temperado, gente, com sal grosso e limão. Legal. E ali tá sendo assado, né? E agora vamos almoçar. Aqui tá a Flávia. Apareceu até que enfim. Vou filmar do outro lado, senão o pessoal não vê, porque fica contra a luz. Aí de graça, meu amor. E aqui tá... Aqui tá o genro, né? Tá meu genro, que é o Diogo, gente. Vocês sempre perguntam pra filmar o Diogo direito. Aqui o Diogo aqui, ó. É o namorado da Flávia. Já tem 2 anos e? 8 meses. É 7 ou é 8? É 8. 7 meses, né, gente? Então vamos almoçar, gente. Vou lá chamar minha mãe, esperar meu pai e meu irmão também chegar da cidade. E a cunhada tá ali, ó. Minha bênção de cunhada. Aquele avião, ele faz isso aqui, ó. Vem almoçar. Aqui. Tô vendo a filmagem aqui. Ó. Oh. Ó. Oh. Ó. Oh. Aqui. Ó, oh, abacaxi. Tem que ser chique, tem que comer com abacaxi. Você seja um menino chique. Abacaxi. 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 Abacaxi.
Tem um cara que chama o caixa lá na rua. Chama mesmo. Meu prato. Flávia tá colocando. Ah, um tantinho só de feijão que a Flávia tá colocando. Não, é só pra molhar. Não, você tem que ficar fortinha, comer bastante feijão. Só pra molhar. Agora tá feijão, Ricardo. Delícias aqui. Vamos tomar um negócio aqui agora. Vamos tomar um negócio aqui agora, aqui meu prato. Aqui. Pegar minha plantinha uva. Você quer o quê? Eu acho que é ruim. Aí, gente, vamos almoçar, ó. Que delícia, qual que é meu prato aqui. Nossa, mas que gostoso. Ficou muito bom, gente. É lugar aqui também. É, tem que ver o que é, né? Vai lá limpar. Então, vai lá lavar esse pulso. Vai lá lavar esse pulso. Só mulher. Senta aqui, você comer aqui, ué. Bem. Agora vai aqui, ó. Anda aí, tira o pé do chão. Sentar ali, não, amor. Não. Ele correu de lá, seu. Se largou. Aqui, ó. Ué, senta lá, menina. Senta daí, ó. Tá quente, tá pronta lá. Aqui, ó, vou tampar um pouco. É. Você suou bastante. Não, senta perto da minha cara. Ó. Minha, vem. Olha o canarinho, ó. Tem um pardal. Não me assa aqui. Canarinho. Ele passa a casa, né? Não, quer bem. O pardal, ele é mais gordinho. É, é, ué. Você não lembra do negócio do índio? Pois é. Ela faz não, teve uma vez que nós tivemos que sentar do lado da churrasqueira. Aham, uhum. Assim, não. Só vi que queimou nas costas. Eu vou comer essa bonita, é grande. Tá, mas continua pra comer, ué. Ela vem aqui, ué. Mas quer melhorar, ela comeu de pão agora. Levanta. Uhum. Ficar falando agora. Melhorar uma bata na rua, levar no médico. Por ela não vai de jeito nenhum. Tá bom, tá quente, viu? Aí, gente, eu desenformei o pudim. Olha que lindo que ficou. Eu não mostrei a receita, não, porque você já viu fazendo esse pudim de pão aqui, né? Aqui no canal. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem de um ângulo diferente, porque desse ângulo tá escuro. Olha pra vocês verem, gente, ó. Que coisa maravilhosa. Tira aí, Flavinha, passando o segundo. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Que o Senhor te abençoe e te dê santidade. Muitos anos de vida, muita Quase meia década. Maravilhoso. Meia década não, meio século. Vai, meia década. Agora é hora de ficar desse lado aqui. Vamos ficar tão escuro. Vai cortando o negócio. Vai ficar cortando o bolo. Quem vai ganhar o primeiro? Eu. É claro que é eu, Diogo. O Gê tá achando que é ele. Não, não é um genro, não, é eu. Vai botar na vasilha? É, essa vasilhinha. Oh. Olha, gente, o bolo do meu esposo, que lindo que ficou. Eu gostei muito desse bolo. Você gostou, marido? Bom, que ele é muito masculino, é bem visão, né? O recheio é o quê, Flávio? Não pediu que o seu pai gosta? Não sei o quê, de ameixa? Não, pra ameixa não. Foi? Vou dar um primeiro pedaço aqui pro meu bem, né? Pra minha esposa. Foi ela que... Ela fez essa surpresa pra nós, então tem que parabenizar ela com o primeiro pedaço do bolo. Oh, né? Aí, nossa, então, mãe, que lindo. Agora é nóis. Gostoso? Tá gostoso, ai, ai. Nossa, delicioso. Então, delícia. Vamos lá. Agora pode chegar, gente, pode encostar aí. Deixa eu pegar. Ah, vocês podem cortar do jeito pode de vocês. Cortar. Cadê a Micaela? Pode cortar a bolo? Vem, Micaela. Vem, gente, ó, uma delícia esse bolo. Não tá escuro, não, Fábio? Tá, não. Ficou muito bom. Vale, posso servir aí? Vamos comer, gente. Ó, o bolinho. E as fotos? E as fotos, gente? Ah, tá e as fotos, é mesmo. Tem foto já? Uhum. Ainda? Tá todo mundo querendo. Vamos ver.
Bolo tá muito bom, não tá doce, não tá aquele bolo doce, sabe? Uma delícia, gente, muito gostoso. Aniversário do meu bem. Todo mundo sentado aqui. E tá bem, olha que tarde bonita, pessoal. Ele brincou, você fez uma casa boa. Saí, o Alexandre não vinha. E aí, foi isso aqui, eu saí. Serginho, eu quero que você me mande embora. Que eu não... Ei, pessoal, olha, vem chuva, muita chuva. A serra, não sei se dá para vocês observarem, já tá começando a sumir. A gente fala assim que o capim tá ficando alto, né? O capizinho que foi jogado, a sementinha. Tá começando a ficar, a sumir a cor da terra, ficando verdinho já. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha que lindo, gente, ó. Nessa época, né, as buganvilhas param de dar flor. Olha aqui. Aí eles passaram a roçadeira na grama, ficou bem bonito. Pra receber o ano novo, né? E assim a gente vai encerrando por aqui. Desejando um ano maravilhoso para cada um de vocês. Muito obrigado. A gente comemorou o ano novo junto com o aniversário do esposo, né? Essas flores aqui, a coisa linda, linda. Acho que essa aqui não tá aberta, não. Aqui também, ó. É nessa época do ano, fica tudo verdinho, né? Olha que lindo, gente. Fica, ó. As minhas palmeiras já tá bem grande. O Sérgio passou a roçadeira aqui e já cresceu novamente. Por causa da chuva, né? Do excesso de chuva. Olha essas florzinhas, que florzinha mais linda, gente, ó. E também, aí tá tudo florido, tudo bonito. A serra tá começando a assumir a cor da terra, né? Ficando verdinho por causa do capim. E finalizar por aqui, agradecer você que ficou e assistiu nossos vídeos. Muito obrigada, gente, pelo carinho, pelo companheirismo de sempre. Olha, pelo companheirismo. Tem gente que tá aqui desde o início, né? Tem vocês que chegou depois, que chegou agora. E agora esse ano também, com certeza, Deus vai preparar mais e mais para nós, né? Muito obrigado. Desejo do fundo do meu coração que o Senhor abrace a cada um, da saúde, né? Para junto a gente conseguir os nossos sonhos, os nossos objetivos. Feliz 2023, cheio da graça e do amor de Deus. E até o próximo vídeo.